Sejam bem-vindos minha raposa a mais um vídeo de Roblox. Esse provavelmente já é o segundo vídeo de Roblox que eu posto, mas aqui é o início. Esse de um novo mapa que eu tinha jogado antes. E aí, esse mapa camping. E tem só uma sobreviva. Sobreviva ao que for, não interessa o que for, você vai ter que sobreviver. De verdade, já testei esse mapa, confia em mim. Então, a jogada desse mapa são simples, então a história desse mapa você vai com um monte de gente, com não tanta gente, já sei lá quantos bancos tem nesse daí. Esse daí tem até BR aqui, tem americano, tem espanhol aqui, não sei como é que se chama as pessoas que falam espanhol, mas resumindo. A história desse mapa é simples, você entra, tá quer dizer, não sei o que é isso. É como se fosse um caminhão, não sei como é que se chama. Se chama com um monte de pessoas, umas certas pessoas, não sei. Se for um acampamento, nem sempre você vai para um acampamento com as pessoas que você foi nesse caminhão. Não, mas aí tem uma hora de noite que aparece o bicho do Satanás que vem do fundo dos infernos. Para atormentar sua vida como se fosse um babaca completamente. Resumindo, a gente pode ganhar moedas de... Não sei se a gente ganha moedas, mas tem um shopping então quer dizer que a gente pode comprar coisas. Mas resumindo, tem BR, tem americano, tem pessoas que falam espanhol. Mas vamos logo por algum mapa. O meu trava, eu sei. Eu não vou falar no chat, porque é muito chato. Agora, a partir daqui não tem mais volta, de verdade. Gente, meu nick no Roblox é o mesmo. Gente, meu nick do Roblox é o mesmo do meu canal. Também. Meu nick é... Meu nick de outros jogos, eu já venho de vários. Também é de vários outros jogos. Também é do mesmo. Eu tô entrando na comunidade da mina, eu vou colocar meu mesmo. Se vocês quiserem me seguir no TikTok, no like, é só pesquisar em AlexRe42, ou provavelmente assim. Sim, assim é o nome da minha conta antes. Mas é só você seguir. Gente, tem uma parte do jogo aqui que eu não vou deixar falar, mas a gente precisa vir direto pra cá. Onde que fica uma caverna mesmo? Uma pessoa disse que ela quase tinha morrido. Que ela tinha visto uma pessoa morrer bem aqui. Que merda de urso já. Não, senta! Tá, já vou me preparar. Vou me preparar pra correr em algum lugar. E enquanto ainda tem dia, eu vou aproveitar um lugar. Dentro da barraca não, porque futuramente ela vai estar destruída. Eu fiquei aqui no lugar mesmo que tinha um negócio, não sei o que é. Acho que é por aqui. É por aqui mesmo. Da primeira vez eu tinha corrido. Não, mano, olha só onde é que olha só onde é que aquele desgraçado foi. Do começo do jogo você não pode, mas já alguns minutos depois você já pode se movimentar. Como eu disse no meu primeiro episódio de Dragon Ball Rage UPD, ou seja, UPD, que significa update. Cada episódio de algum mapa que eu tô fazendo, não vai ter 10 minutos de duração. Eu já vou ficar direto aqui. Porque são aqueles bichos do porque aquele bicho que vem, sei lá, de onde merda daquele lugar já. Aquele desgracento vem. Eu juro pela minha vida que eu vou tentar sobreviver, porque da primeira vez eu já vi um susto, fiquei que nem um condenado. Sério, gente, da primeira vez que eu joguei esse não jogo nesse mapa. Porque às vezes é ter meu tablet pra ter mais espaço. Se eu tô gastando.
Engraçado, né, gente? Como o ser humano é burro, às vezes tenta fazer uma coisa, mas que mesmo assim desperdiça uma oportunidade. A noite está a noite está aparecendo. Onde é que fica aquele lugar? Vai mandar pra cá. Vai, homem, pra cá. Eu não vou ficar aqui que nem um doido. Eu vou sair daqui. É por aqui, é por aqui. Jesus, dog, Jesus. Meu cachorro tá batendo de cabelo. Filho da puta! Pegar. Gente, vou só tirar o som porque esse som me dá um pouco de nervosismo, né? Se vocês quiserem. Pronto, agora sim. Vou demorar meia hora só pra me resetar. Aleluia, né? Então, gente, esse foi o episódio, o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Aliás, foi o episódio mais curto que eu fiz até agora de Roblox. Mas também não foi uma culpa, né? Do nada. Né? Eu tava correndo que nem uma lesma. Aquele bicho desgraçado. Tu veio pra cima de mim. Mas, né? Tudo continua. Só no próximo episódio vocês vão ver. Eu vou estar gravando isso aqui no mesmo dia. O dia que no máximo vai ser. Até eu conseguir, no máximo, uns 10 episódios vai ter, só se for. Então a gente se vê até. Tenha paciência, não tenha paciência com isso. Eu vou até tirar essa tela. Espero que vocês tenham gostado. Mais bom mesmo. No próximo episódio vocês vão ver o que vai acontecer. Eu provavelmente vou morrer de novo, talvez não. Então, mas mesmo assim, amo vocês, mesmo. Que Deus esteja com vocês. Tchau.